Falou, Dira! Quem é aquele? Aquele nosso do. Como que é o nome? Grupo da Morte? É verdade, que elas ficam rodando assim, né? Verdade. O Grupo da Morte é igualzinho. Poxa, essa daí é. Essa daí não era elétrica? Não, né? É, era. Era mais não? Alô, Dira! Alô! Põe pra competir ali, ô Dira! É, bom no rastro! Ali em cima até lá embaixo! Vai cair! Ele passou 5 marchas daqui e ali, eu passei uma! Ó! Oh. Tá indo lá devagarzinho. É, mas também ela é baixinha, moço. Tem que botar um negócio ali. É, ele faz isso direto mesmo. Ah, moleque doido! Dodilho foi mais alto. A Dodilho foi mais alto. A Dodilho foi mais alto. Derrubou. Esse capacete ficou doido, hein? Nossa, combinou com a moto. Com farol também, combinou. Né? Combinou com o farol, combinou com a cor da moto. Capacete combinou também com o farol. Mano. Combinou. Falou, Di! Falou, Fernando!